Ô, de casa, ao seu Mauro. Já entrei aqui na varanda, viu? A casa tá arrumada hoje. O que que aconteceu aqui? Deixa bagunça agora. Tarde. Tarde. Tudo bom? Bom, chega você. Acabou a bagunça? Acabou a bagunça do seu. Mas é só felicidade. Escuta, você tá mais jovem também, rapaz? Opa, obrigado. Você é mais jovem, mais magro? Tem 30 anos de idade hoje. Ô, oh, beleza. A que se deve os 30 anos hoje? A revolução, a mudança, a transformação. Tem uma bandeira da Nova Zelândia Você ali viu na entrada? ali? Eu vi, Você primeiro. quer ir lá? Quer ver ela? Ela está escondida ali, a Helena. Eu acho que ela foi no morro lá em cima. Foi. Ela correu da câmera, será? Não, não. O Ela que ela pediu foi para fazer? mostrar que estava ali, que está ali. Ah, é? Você quer pegar lá? Vamos pegar, então, vamos Vamos. pegar. Vamos por aqui, então, porque aqui eu fechei porque eu Não, mas tenho cachorrinho. eu passo aqui, ó. Você consegue passar Por aí? causa de quem, de sobrinho? O cachorrinho. Ah, o cachorrinho, eu É. passo aqui, eu Aí sou. a bagunça que você encontrou aquela vez, ó. Gente do céu, mas Lembrei? acabou a bagunça. O que você está achando dessa não Rapaz, bagunça? é muito estranho, né, Chico? O peão que dorme no bacheiro, de repente tem que estar aqui no pé para dormir Tá no agora. palácio de luxo? Você vê, dentro da minha casa, meu filho chegou aqui, meu pai, cadê tua casa? Cadê tua casa? Legal. Gente, ninguém sabe ainda, né? Mas o Mauro está recebendo a. O que que é? É sua noiva, namorada? Olha, então, eu acho que eu já vou pedir ela em casamento Você daqui já. uns dias. Daqui uns Tá dias? caminhando pra isso. Não vai ser ao vivo hoje, então, né? Não, hoje Hoje não. ainda não. Não, hoje não. Não estamos Mas preparados. se preparem, padrinho. Então, veio Vai a ser. Eliana da Nova Zelândia. Isso. Vocês já estavam conversando há um tempo, Já há né? 5 meses. 5 meses. Online. E eu vim registrar isso aqui. Exatamente. Legal. Beleza. Você vai dar a volta lá? Boa. Eu vou tentar pegar ela aqui, tá bom? Eu já Vai. vi ela tá com um pano vermelho. Acho que é pra mostrar Isso. mesmo, né? Já filmei ela lá. Já. Escuta, o que é aquela égua que tá arriada ali andando sozinha? Essa é a nossa Mas ela mestre. fica arriada assim, Não é que a Eliana tá montando? mas deixa solto assim, é ruim? Não, eu só hoje, foi uma exceção, já. Ela tá montando e eu também tô, sabe? Você tá montando já? Tô. Quando tem um rapaz que vem me ajudar, desceu deu sozinho. Ela já faz tudo sozinha, já caiu o Kicker. Já caiu? Caiu da égua aqui. Bom, pelo menos não Do lado. machucou, né? Se ela tá andando ali no morro. Mas eu filmei tudo. Ah, você filmou? Ela ficou pendurada, aí eu olhando pra ver se ela ia levantar ou não, Se sabe? ela deixar, nós coloca aqui depois. Não, eu já pedi pra ela, falou que vai pôr. Legal. Escuta, o que é esse cachorrinho novo ali? Isso aí é filho do cego. É filho do cego? É. Como que chama? Pingo. Nimbo? Pingo. Pingo. Isso aí é o xodó dela. É o Pingo. Rapaz, a mulher transformou tudo aqui. Tô vendo. Fiz uma amizade com os cachorros, até o galo é amigo dela. Até o galo. O galo tem nome já, não? Ela não põe ainda. É. Mas cuidado, se botar nome, não come depois, né? Não vai pra panela. É. Ah, mas se ela pôr nó aqui, vai comer eu mesmo. Você não tem essas coisas, não, Ah, né? não. Deixa eu filmar a égua lá de longe, sorte. Que na hora que eu entrei, eu vi aquele bicho todo Ela vai filé. montar um pouquinho pra você ver. Ah, lógico. Vamos lá. Eu já filmei ela lá. Será que eu dou um berro falando que eu já filmei? Acho que ela já viu, né? Ela não viu você ainda? Eu não sei, eu dei um berro, ela não falou nada. Ela vai vir. Como é que ela vai ver você? Ela já deve estar descendo, né? Que dia lindo hoje, hein, Mauro? Pô, beleza, Chico. Foi a chuvarada, né? Depois daquela chuvarada Nossa. maluca. Nossa, que cachorrinho mais lindo, gente do céu. Olha lá, olha lá. Pingo, pingo, pingo. Você trabalhou muito esses dias agora na chuva, né, Pingo? Pingou muito por aí. Pingou. Ai, ai. E aí, o que vocês já fizeram de novo aqui, Mauro? Ó, Chico, estamos plantando aí, já plantamos um pouco. Ah, tá arado ali, né? Já. Ali naquele. Já tem um tanto plantado. Ela tá lá na terra. Mas já plantaram, já enfiaram a semente na terra? Já terça perdida a chuva, viu? O rapaz trabalhou em um dia só, não voltou mais. Ah, é? E eu tô tentando, então, o nosso projeto que é montar até um restaurante aqui pro Tours, né? Sei. Pegar a verdura e comer aqui. Aham. Pegar o ovo no ninho e comer aqui dentro. Tá certo. Ali fora no fogãozinho isso, né? O que que vocês plantaram ali, Mauro? Tudo. Deixa eu ficar desse lado aqui que tá, sua Tudo. cara tá tudo escura aqui. Ah, você quer que eu viro? Não, você ficar aqui é bom. Ou você quer apoiar na.
Pra quem não sabe, o Mauro teve um AVC, ele ressuscitou dos inválidos, né? Dando um passo pra nona vida agora. Pra nona, né? Pra nona. Uau. E como ia nova ainda. Isso não é pra qualquer um, não, bicho. Importada ainda. Importada. Mas pensa numa mulher boa, hein, de coração. Correspondeu tudo que você, vocês rapaz, conversaram? Muito mais que eu imaginava. Mais? Muito mais. Nossa, mano, você não sabe como eu fico feliz, viu? Não, porque a gente nunca sabe, né? Ao vivo é diferente, né? Eu queria começar o vídeo, se você permite. Claro. Agradecendo primeiro a Deus, a Nossa Senhora Aparecida. Opa. Você e os seus seguidores, que tanto me tiraram tempo para desejar coisas boas para mim, né? E lógico, não dá para responder todo mundo, né? Mas eu tenho certeza que Deus vai dar em dobro para eles, todos que me desejaram. Eu sempre quis ter, desejei ter uma mulher na minha vida. Parceiro, sabe? Eu já tava achando, falei, agora não tem mais jeito, eu já morri um porrada de vida, ou morri solteiro. De repente, naquela entrevista, ela me vê lá em Nova Zelândia. Tudo que ela falava era o que eu precisava ouvir aqui. Às vezes um áudio dela eu ganhava o dia. Que legal, cara. As primeiras palavras dela que ela falou pra mim, assim, ó, amor, não diga que eu fiz. Você tem que pensar que você faz e vai fazer muito mais. Eu vou até aí pra te ajudar. Nossa. Aí começamos a conversar, sabe? Mas foi a primeira coisa que ela falou, foi isso? Pô, falou. Conte tudo comigo. Tudo que você precisava. Tudo que você precisar, eu vou até aí pra te ajudar. Eu falei, eu ia de Nova Zelândia pra São Francisco. E antes ela tava querendo ir pra São Francisco, na Califórnia. Ah, é? Mudou de... Só mudou de... Mudou. O aí nome deu, não mudou, deu, né? Veio a pandemia pra matar um monte, atrapalhou ela viajar pra lá, vir pra São Francisco, aqui em São Paulo. Só que beleza. Você vê aqui... E ela já tá morando aqui? Agora tá morando aqui comigo, né? Faz quanto dia que ela chegou, mano? Faz 13 dias hoje. 13? Ah, então já deu pra saber, né? Já. Ah, não, ela não, eu não deixo também ela ir embora. Ela não quer mesmo, né? Não depois quer. Ela vai falar pra você. Tá bom. Olha lá, ela tá vindo. Ela lá, vamos lá. Vou mostrar ela descendo as pedras ali. O que, que é aquela capa que tá usando, será, gente? Ela coloca nas costas, sai correndo por aí com o cachorrinho junto. Será que... Eu pensei que era pra dizer... Pra ver onde que ela tava, né? É, também é um ponto de localização. Hey. É moleque de tudo, precisa de juízo igual eu mesmo. Ela gosta de música, pelo jeito, hein? É, ó, o modão. Ela tá querendo fazer uma produção de Hollywood, né, no mínimo. Ela já sabia que eu ia chegar essa hora, queria que eu filmasse ela descendo do morro. Você ensaiou tudo, né? Eu não, eu sempre consigo. Não, você subiu no morro só pra eu filmar. Só pra eu filmar. Eu Ô, Eliane, vou pedir pra você desligar o som, senão dá rolo. Obrigado. Era música brasileira ou música da Nova Zelândia? É música de qualquer lugar. Ah, gostei da resposta, viu? Tem que ser meio caipira, né? Eu sou de tudo um pouco. Bom dia. Boa tarde, Ai, boa tarde, É, Chico, você não conhece. E aí, vocês vão ficar juntos, gente, por favor? Tá, mas vamos ficar mais ou menos aqui, ó, nesse sol lindo, maravilhoso. Isso aí é um lugar bonito pra vocês ficarem. É. Olhando, ele já arrasou o vídeo aqui, falando, fez uma abertura que você só vai ver quando a gente publicar o vídeo. Ele já arrasou. Arrasou? Olha pra você que eu mereço. Você acha que eu lacei esse cowboy aqui ou não, hein? Você laçou há 5 meses atrás, ele estava falando. Ah, laçou no único lugar que ele ia ficar bem laçado, no coração. Eu já peguei tanto touro a unha que imaginei que uma poltrona me pegasse desse jeito. E é mole. Uma poltrona meio magrela ganhar magrela. Essa? Né? Você ganhou o dia, né, Lene? Não, é dura, né? É magrinha, mas o meu objetivo é chegar uma carninha nela. É. De acordo que ela vai responder. Não, mas sabe, você faz dar uma enxada pra ela e um piruzinho, que daí ela engorda um pouquinho de músculo. Olha aí! Aí eu dei enxada pra ela. Quem é que limpou tudo isso aqui? É mesmo? Quem pegou a enxada desde o segundo dia que eu cheguei? E olha, eu vi ali dentro da casa, que nem o filho do Mauro falou pra ele, cadê sua casa, pai? Eu também senti a mesma coisa. É, não. Tá linda a casa. Olha ali, ó, plantei tudo aquilo ali. Ah, é mesmo, ali, plantou mandioca. Todas as sementes. Foram plantadas. É isso que eu tava perguntando, Mauro. O que, que você plantou lá mesmo? Você não falou pra ali mim. Ali tem feijão, cana, abóbora, milho.
Tudo misturado. Ah, e tem morango também. E as favas que eu dei pra vocês? As favas também estão. Eu também. Legal. E beleza. Tem um pouco de fava lá também. Tem cana, tem milho. Tem o que mais? Ah, nós vamos lá, plantar arroz, nós vamos plantar... Gente, vocês querem ser autossuficiente? Nós vamos ser autossuficientes. Já somos. Gente, que energia dessa mulher, mano. Eu vou dar um piruzinho pra ela, Fábio, toca o piruzinho. Ontem eu trazer o piruzinho de lá aqui, velho. Então eu cheguei atrasado na sugestão, né? Ela já tava fazendo o que eu sugeri, já. Né? Então, Eliana, conta a sua versão de como foi o encontro de vocês. Ele já contou a dele, você não sabe o que ele contou. Vamos ver se vai corresponder. Olha só, o encontro com ele foi assim. Eu me vi tipo... Sabe aqueles filmes assim, de faroeste, que você chega assim num lugar assim, sabe? Meio abandonado, assim. Mauro foi promovido a cowboy. Tchá! 220 votos de uma vez. Olha só, aí o táxi chegou e me deixou. O taxista olhou pra minha cara e eu olhei pra cara dele. Com quem que dizia assim, é aqui mesmo? Eu olhei de novo, ele desceu do carro e falou assim, vamos lá. Daí eu peguei minhas malas, olhei para esse cowboy aqui lá dentro, olhei para fora e falei assim, nossa. Tava uma sujeira ali, para 4 dias sem faxineira. É, eu avisei você, mas né? Tava assim, olha, tinha ossos, tinha, sabe, cabeça de bicho, foi assim, uma coisa assim, sabe? Eu olhei e falei, não é que não tô acreditando. Você ficou assustada, não? Não, aí eu fiquei 2 dias em choque. Ele falou pra mim que ele tinha avisado você que a casa tava daqui. Não, mas eu já sabia. É, mas mesmo assim ficou em choque. Uma coisa é a gente saber, outra coisa é a gente vivenciar, né? É. Bom, mas aí eu peguei e falei assim, vamos lá. Fiquei 2 dias lá que ele falou assim que tinha a menina que ia vir limpar aí, que ele não podia tirar o trabalho da menina, né? E eu falei assim, então deixa a menina limpar. A menina pegou, limpou e saiu. Aí eu comecei, né, a mudar, mudei tudo, limpei, tirei tudo quanto é coisa velha, mofada, comida, sabe, de 500 anos. Chamou caçamba? Não teve? Nossa, tinha tudo. Não, mas não, caçamba pra levar embora as coisas? Não, tinha, a gente chamou um tratorzinho aí, foi, sabe? E aí arrumei, já peguei o armário que tinha lá, já joguei pra fora. Não, mas primeiro, em primeiro lugar, eu fui cuidar, não fui cuidar do cowboy, não, fui cuidar dos bichinhos, do cachorrinho primeiro. Do Pingo, dos animais, uhum. Fui cuidar da Santinha, lavei a Santinha de fora, deixei ela aquela linda. Da grutinha lá? Não, ela ficou assim, sorrindo, sabe? Que legal. A gruta ficou linda mesmo. Aí depois que eu limpei tudo, aí eu peguei o bichinho preto aí, ele é meio danado, né? Então, faz sujeira pra você. O novinho, né? E não dá pra misturar, né? A pessoa que tá se recuperando e tentando se recuperar com sujeira de animais e outras coisas mais, né? Ela é das minhas, cachorro pra fora, né? Então, aí eu falei assim, bom, qual é a forma de deixar o bichinho pra fora, né? Não vou trancar ele, né? Então eu resolvi trancar o cowboy e dificultar pra ele. Uai, porque ele vai ter que saltar, né? Ele vai ter que saltar, então é uma forma dele tentar reagir. É um jeito de amansar eu, né? Ele não corre, que se ele pula, amor. Ele tá amansando você mesmo. Tá amansando, eu trancou pra dentro. Então, aí eu gostei pouco, falei, agora eu não quero sair. Me trate bem que eu não quero sair. Aí deixei tudo um brinco, deixei tudo limpinho, aí ele escaldapé. Fervemos um balde de água bem grande assim, taquei tudo quanto é coisa arada lá dentro, sabe? Sais de banho, isso, aquilo, já fiz um escaldapé nele pra ele relaxar, sabe? Ah, pra ele. Pra ele. É. E aí ele já entrou lá, já saiu, sabe? Quase derreteu o pé. Mas tinha muita craca? Por que você fez escaldapé? Não, porque ele tinha uma unha que fazia assim, a unha tava quase atravessando. Ela torceu. Mauro, como se deixou ficar nesse estado? A unha estava quase atravessando a canela dele. Porque você não consegue deixar ele lá para fazer isso? Não, não conseguia. E não pediu para ninguém fazer isso? Não consegui ninguém para fazer. Mauro. Aí vamos lá tentar com a tesoura de jardim primeiro, depois com a tesoura. Gente, que piada. Vocês tinham que filmar isso aí. Aí depois a gente pegou, pensamos assim, quem sabe martelo ou machado, né? Mas daí não tinha machado. É, com formão. Aí eu falei assim, não, então vai derreter o pé na água sanitária aí, derreteu, aí conseguiu. Aí ficou molinha. Aí ficou molinha, aí cortamos e ainda falta, falei pra ele, ainda falta. Ainda falta. Falta dar mais um jeito nesse pé. Agora eu tô dormindo, bonito. Sentindo a falta de chulé, não tem mais. Olha, chulé, peguei a roupa de cama todinha, coloquei lá pra lavar, deixar... Aqui tava no armário mofada também, né? Não, é coberta, mas coberta muito esquisita, aí lavei tudo 2, 3 vezes com sabão, mais sabão, mais, sabe, amaciante, deixei tudo limpinho, assim, bonito, gostoso, cheiroso. E aí depois, aí foi desde ele. Mas Eliane, você sabe o que eu perguntei? Eliane. Eu deixei você responder, né? Eliane,
eu queria saber como que foi lá da Nova Zelândia você ter encontrado com ele, a primeira coisa que te atraiu nele, o que foi que disse que você, que valia a pena você vir pro Brasil atrás desse homem? Ah, na verdade foi assim, ele não me atraiu, ele, de começo assim ele não me atraiu, né? Não. Eu me senti mais assim... Você tá incomodado, mano? Vamos sentar lá? Vamos lá, parece que ele tá incomodado. Vamos lá. Aí se eu ficar muito tempo a perna dorme. Começa a dormir. É. Então, o que foi? Foi assim, ó. Ele, eu olhei teu filme ali com o Mauro e tudo mais... E aí, como todo mundo, eu me senti assim, né, eu fiquei chateada, né, da situação dele e mandei uma mensagem pra ele dizendo que tudo ia ficar legal, tudo ia ficar bem, né. E aí tudo bem, mas morreu aí. Aí depois um dia ele trocou a fotografia dele lá e eu vi a fotografia dele com o filhinho dele e aí eu falei, ai, ficou legal, né, a sua foto com o filhinho. Aí ele falou, ficou legal. E aí nós começamos a conversar. Só que quando a gente começou a conversar, eu tava vendo assim como que se fosse eu do outro lado da linha. Ele era muito parecido, um pouquinho na sombra. Vamos onde vocês quiserem, gente. Aí, mas ele precisa sentar, né? É. Aí ele parecia assim, sabe? A Eliana masculina. Aham. Tá? Porque eu gostava uma opção de coisas que ele gostava. E aí a gente conversava, a gente ria muito, muito. A gente ria pra caramba. É claro, quando eu... Senta lá, amor. Dá pra, lá é bom de você sentar ou não? Não, ela que gosta, eu sento aqui pra cima. Ah, mas então bota a cadeira aqui, ó. Vamos pegar as cadeiras, bota ali do lado. Isso, aqui. Aí vocês sentam aqui, ó. Tá bom aqui? E... Ficou belezinha? Ficou joia. Aí, Mauro. Vê se é isso que você quer. Se os cachorros deixarem eu sentar lá, né? Consegue. Não, pra mim tá ótimo. Então, aí a gente começou a conversar. No começo ele estava assim, muito chateado, muito triste, muito, né, muito abatido. Aí comecei a mandar umas mensagens, tipo... Mas não aconteceu nada ainda no seu coração? Não, eu nem comecei... na sua mente? Não, eu tava assim, a gente começou a conversar, a gente começou... ele começou a contar algumas coisas. Eu tentei ajudá-lo no sentido de tentar levantá-lo, né? E assim foi, a gente cada dia eu tentava motivá-lo mais e conversar, e a gente começou a falar sobre terra, sobre plantio, né? Não foi logo no começo então, demorou um pouquinho. Não, foi acontecendo assim, foi acontecendo. Poucos, sabe? Sabe assim, o sentir assim, eu acho que não tem assim propriamente aquele momento, né? As coisas vão acontecendo, ela vai crescendo, ela vai aumentando um pouco mais, né? E assim foi, a gente foi se conversando, até que chegou um momento assim que eu falei assim, acho que eu vou visitar o cowboy no Brasil, né? E aí foi a parte mais difícil, porque aí eu me desprendi de tudo que eu tinha, né? Digamos assim, 4 trabalhos, aquela correria toda, né? E aí pode falar o que você fazia lá? Eu trabalhava em hotel, em hospitalidade, né? Uhum. E eu era supervisora lá. E aí conversei, né, com o filho, falei assim, filho, a mãe tá indo pro Brasil. Ai, mas você vai fazer o quê no Brasil? Mãe, o Brasil tá assim, tá assado. E aí começou aquela polêmica, né, assim, ao redor. Foi muito difícil, sabe? Mas o filho já sabia, que eu falei pra ele, assim, que eu não pretendia viver, assim, sabe, 12 meses na Nova Zelândia, que eu tava livre agora nesse momento, né, pra poder fazer... Fazia quanto tempo você tava lá? Acho 17 anos. 17? Mas você precisava 16, de voltar para o Brasil um dia, né? Sim, sim. É isso que você falou, não, né? Não, eu sempre pensei em viver entre os dois, né? Ah, entre os dois, porque isso, seus filhos isso. Já se fixaram lá, isso? Ah, meus filhos já se fixaram, eles não querem mais. O pai é neozelandês, não? Não, o pai é brasileiro. Brasileiro também. Já está mais aqui entre nós, né? Uh-huh. E, então, aí as crianças, de certa forma, né, não entenderam muito, mas aceitaram. E foi assim, foi muito complicado, mas enfim. E aí tem a Covid ainda com todos? Não, e a Covid. E aí pra comprar passagem, eu comprei a passagem, falei pro filho ficou... Meu filho é um anjo, é um menino muito bom, minha filha também, né? Então, e aí arrumei todas as malas e... E veio. E aí eu vim pro Dubai, nunca passei em Dubai. Aproveitou para ficar um dia lá, pelo menos? Não dava para ficar, porque a gente era aquela conexão meio rápida. A conexão, né? E daí também tinha outras senhoras lá comigo, sabe? Fiz muita amizade, mas foi muito bacana. Inclusive, eu conheci um pessoal de São José dos Campos. Ah, é? É, uma galerinha. Veio um menino conversando comigo, espetacular.
eu acho que 9, 10 anos, ele parecia assim, sabe, ser um adulto, sabe? E a gente via a viagem inteira conversando, e falando, e foi aquela festa, assim, sabe? Conheci muita gente, dancei lá em Dubai com as moças lá, sabe? E assim foi uma festa, foi oi, muito bom. Oi, Liana, e aí, o Mauro falou que você superou as expectativas. Ele, as perguntas indiscretas do entrevistador, vai. Olha, eu, na verdade, é assim, a pessoa, ela, hoje, eu penso assim, as pessoas, elas olham muito por fora, né, o externo. Então, e elas não olham muito o interior, né. Quando ele começou a falar comigo, eu achei assim, nossa, é uma baita pessoa. Né? Você dentro, já sacou ele? Dentro de uma pessoa, no momento, meio judiada, né? Uhum. Estava judiada e ainda está um pouco. Mas né? Eu preciso falar que ele está muito melhor depois que tá. Você chegou. Não, tá muito. É visível. Muito. Tá, é claro. Então, mas eu falo para ela que ela é muito esperta. Ela olhou, falou esse produto e vale a pena lapidar. Não, aí, tem um diamante. Ele tem senso de humor, isso é bom. Tem um diamante lá dentro do lapidar. Ela não esgotou, ela apostou no que ela viu. Daí sabe assim, esse negócio no fundo do mar, que ninguém põe a mão? É, ela foi lá. Tem um valor. Não, e aí ele pega e fala assim. O pessoal chegava nele, é assim, não sei se falaram pra você, o pessoal chegava nele e falou assim, mas Mauro, o que você vai fazer com a mulher novinha? Mas vai catar a mulher novinha? Né? Você pode falar a idade, porque é nova? Não, o povo dizia, né? É. Ah, você vai catar a mulher novinha? Pega uma mulher da tua idade, uma coisa assim, né? Tá, mas você não respondeu a minha pergunta. Fala pra falar a idade pra ele. Pode, eu falo. Ah, você fala? Não vou passar por bem nessa, não. Não, vou continuar sendo a novinha. Vocês têm a mesma idade, é isso? Não, eu vou continuar sendo a novinha. Ah, vocês têm mais dois anos, uma mais a menos. Eu sou dois anos mais aqui. Ah, pronto, vocês têm a mesma idade, gente. Há 30 anos atrás, quando eu casei a primeira vez. Era o quê? Pra ser minha mulher há 30 anos atrás, quando eu casei com ele. Como era pra ter sido? Era pra ter sido, não foi, eu fiquei procurando, achei ela. Tá bom. Chegou atrasada? Chegou atrasada, mas pegou em tempo ainda. Estamos vivos e funcionando ainda, né? Então, e aí? Por isso que ela enxergou o cerne, roupa. O cerne, ela olhou. Ô Mauro, você é ótimo. E agora ele tá, né? Ele tá se recuperando, ele vai se recuperar mais ainda, né? Você sabe que, né, você tratar as pessoas com carinho, com amor, com atenção. Claro. Né, aquele respeito que a pessoa merece, né? Isso, muitas vezes é o remédio, né? Que as pessoas com certeza. Precisam. Amor é o remédio para tudo, né? Entende? Então, foi isso aí. Eu acho que aí, por aí tem muita gente nessa situação, né? De necessidade, né? Tem um pouquinho pra você? O quê? Ela tá com saudade de você. Aí ela sente muita, as pessoas sentem muita necessidade, né? Tem muitas pessoas na mesma situação, sabe? Muitas vezes e as pessoas acabam indo e de muita tristeza, de falta de atenção e tudo mais, né? Uhum. Ele vai melhorar ainda, sabe? Ele vai melhorar bastante ainda, sabe? Então, eu falo pra ele, só que você tem que se esforçar, né? Mas olha, eu vi como ele tava, viu? Esse homem tem força de vontade. Mas ele tá se esforçando. Não, mas antes até, no começo, logo que teve o AVC, ele tava numa cadeira de rodas, nem falava direito, então, né? Então tá. Tá ótimo. E qual que são os projetos, gente? Eu sei que vocês querem plantar orgânico, não, né? O negócio vai ser assim, a gente tem, nesse momento, assim, o projeto mesmo é fazer aqui uma espécie de... como que se chama o... Empório. O empório, uma espécie de empório, mas não é bem um empório, é uma espécie de encontro. Onde a gente está pretendendo fazer um deck de madeira grande aqui, pegando um L ali, entendeu? E dar uma reformada, puxar mais aqui, uma frente aqui, transformar tudo isso aqui e fazer uma espécie de... Com um restaurante. De um empório com comida caseira. Sabe? Mas funcionar todos os dias, não? Vai depender, né? Da demanda, né? Porque nós vamos ficar por aqui, então vai ter uma cozinheira também aqui, né? Agora, a comida tudo. Vai ser caseira, você fala tipo feijão com arroz, uma carne, uma salada, isso? Comida simples. Isso, comida simples, né? Comida gostosa. Mas com alguma linha, tipo vegetariano, vegano? Alguma... Olha, vai ter, eu acredito que vai ter de tudo, né? Porque a gente vai ter muita verdura aqui nascendo, muito vegetal e... Eu acredito que o vegetariano, ele vem aqui e pergunta, você tem alguma coisa? Então a gente vê o que a gente tem e a gente pode fazer, né? Porque faz uma exceção, né? Pra
no caso, né? Ô Mauro, e... pra você essa coisa do orgânico é bem diferente do que você estava acostumado até hoje, né? É. Como é que você tá lidando com isso aí? Não, pra mim o que é novidade é tudo aquilo que eu pus, né? Eu sempre quis inventar. Você gosta do diferente? Nossa, pra mim tem que ser, até eu tenho que ser diferente, sabe? Por isso que eu me dou. Você renasce todas umas 9 vezes já, né? Tem que ser diferente da outra. Eu quero ser diferente. Entendi. Ser agora. Muito normal pra mim é sem graça. Não serve. Não, é sem graça. Por isso que nós se damos bem, né? A vida tem que ter adrenalina constante. E muita, né? É. Legal, gente. Mas e aí, vocês já botaram a semente na terra? O Mauro tinha me falado alguma coisa de parceria, de pessoas que talvez... quisessem ter algum trabalhar com vocês aqui. Vocês estão abertos para isso ou não? Olha, a gente tem aqui tem um espaço aqui bastante grande que a gente vai, né, a gente tem a possibilidade de estar plantando. A gente talvez vai fazer consiga fazer vivências também, né? Às vezes a pessoa quer vir para o campo, quer vir para a roça, mas não sabe o que que é, né? Ah. Acender um fogão a lenha, não sabe o que que é. Ah, tipo um dia aqui na roça ou uma também, semana. Também a gente vai, né, fazer isso também. Nós vamos pra ter experiência. À disposição do chalé e então as pessoas podem também vir se hospedar. Mas isso não tem nada pronto, não adianta nem anunciar agora, então. Não agora, né? A gente vai começar. Primeiro e vai fazer. Fazer. Então... Mas a minha pergunta era porque o Mauro falou que ia ter parceria de braço para terra. Ah, sim, isso terra. Aí a gente precisa, né? Então, porque... mas e pode, isso vocês querem anunciar? Ah, pode. Porque aqui, aí vocês já falam quantos alqueires têm. Que olha, a gente precisa sim, tem bastante. A gente gostaria de fazer assim, plantações diversificadas, mas assim... Tipo agrofloresta. Isso, numa grande quantidade. Ele tem aí mais de 400 pés de pimenta, aroeira. Você já tem? Aroeira. Né? Isso é pimenta rosa. Pimenta rosa? Pimenta rosa. A pimenta rosa era o reflorestamento que você fez, né? Mas e a pimenta? Foi da sua cabeça que você plantou? Não, eu plantei sem saber o que era. Eu tinha os mudos, eu fiz os mudinhos, não sabia o que era. E aí eu vim falando para ele assim, não, eu gostaria de mexer com óleo essencial, né? E gostaria de mexer com a pimenta rosa, né? E tem um açafrão ali na vase também. Então, aí ele pegou e falou assim, pimenta rosa? Eu falei assim, é pimenta rosa, ele chama, no Brasil, quer dizer, a gente chama de arrueira. Ele falou assim, mas eu tenho aqui tudo. Que legal. Então, tem quem espera. Você vê que coisa, né? Então, a gente vai mexer com óleo essencial também, né? Mas a gente primeiro vai começar devagar, porque não adianta querer atropelar tudo, né? O principal vai ser talvez aqui o empório. A gente gostaria também de estar plantando diversidades de árvores aqui. Frutíferas, por exemplo, né? Frutíferas, vetiver e aqui perto assim da água, né? E a gente precisaria de sementes, né? A gente está tentando ver onde quer que a gente consegue sementes, se as pessoas tiverem sementes. Quantidade. Assim, isso. A gente, né, ficaria muito grato se nos mandassem algumas, né? Tá, sementes de mudas. Todas as que você mandou, isso, mudas também, legal. Então, lá em casa tem mais daquelas punks, assim, mas aí era legal você ir lá, porque eu quero que você veja a planta plantada, e aí a gente tira a muda e vocês trazem aqui. Porque tem coisas que se cuidam sozinhas. Exatamente, e a gente vai, né, vai fazer isso. E cadê também... o pé de chuchu? Já tem? Tem. Tem? Tá dando chuchu? Não, tá pequeno. Então, tá, e aí tem aqui as sementinhas que você passou, a gente praticamente nós plantamos todas. E a batata doce, plantou? Tudo lá. Tá plantada? Legal. Então tá bom. Lá, a gente perdeu uma semente. Tem mais muda de batata doce lá em casa? Ah, então. Aqui da fazenda é 60 alqueires de terra. Que isso, Mauro? Tá só nós dois aqui, o cachorrinho. 60? 60. É, tem mais os meus irmãos, né? Mas na verdade... Ah, tá, tem com os irmãos. Não, quem está focando em plantio e preservar a nascente sou eu. Mas você pode usar tudo, se posso. Quiser. É, porque tem uma parte que eles alugam para outro irmão que põe gado. Entendi. Enfim. É, na verdade, sim. Vamos tentar usar. É, 60 é muito, gente. Vocês não vão dar conta. Vamos tentar usar a sua parte. É, porque se quiser dividir já fica mais fácil. Não, a gente vai tentar fazer aqui sem usar dos outros. Sem usar dos com 60, não um alqueire você tira um monte de coisa. Só na minha 13. Ah, então, tá. E aqui assim, a gente vai tentar fazer as plantações de café e tudo mais. E sem contar também que a gente vai fazer também nesse plantio todo aí que a gente vai fazer. A gente sempre vai ter, sabe... algumas quantidades aí para também para doação, né?
E a gente vai doar como alimento mesmo, né? Legal. Não deixar a terra ficar parada, né? Trazer as pessoas, né, para poder se juntar a gente, né? E já tá, então, tem muita gente passando fome e a gente tem essa possibilidade, né? Para que ficar com um toeiro de terra dessa parada assim, plantada? Então, a maior parte é pasto aqui? Quantos por cento? A maior parte é pasto. O pessoal fica roçando e cortando tudo, né? Nós lá atrás plantando mudinho. Ah, é? Tá naquele esquema, tem que roçar a pasto para soltar o gado. Não é assim? É. Tá só deteriorando tudo. Mas tem uma parte que já tá regenerada com mata, não tem? Quanto mais ou menos? Geralmente a lei é 20% de mas toda a área. Aqui tá mais ou menos não, isso? A tua. A sua a minha tá. Ah, é, porque o documento é do geral, né? É. Então a minha parte, os 20% eu já cumpri. Tá. Ainda tem mais para fazer. Então, gente, eu sei que tem uns projetos aí que é da Conexão Mata Atlântica e tem umas outras coisas aí que eles pagam para vocês fazerem plantio de árvores, para você fazer um galpão, e é financiado isso aí. Então, eu conversei tem com que o Mauro, atrás. Eu falei, Mauro, você conhece o pessoal aí, viu essa história de... Não, eu vou botar vocês em contato. Isso, pode deixar. E tem as nascentes também, que a gente também quer preservar também as nascentes, né? A gente quer preservar a água e tudo mais. É esse rio que nasce dentro da fazenda. Então, nasce aqui dentro. Dentro da fazenda. E tem muita água? Tem muita água. Caramba. É. Então a gente está assim, a gente tem um projeto muito bonito, sabe? Muito bacana, mas a gente precisa realmente de... Ô Eliana, uma coisa que eu falo para todo mundo, né? Que eu vou na roça e que... a pessoa está com dificuldade de uma fonte de renda, é aquela coisa de simplesmente vir aqui e estar aqui. Vocês têm fogão de lenha, vocês têm animal. Exatamente. Vocês têm o local, vocês têm exatamente. Água. Exatamente. Vocês já têm um jeito de ganhar dinheiro. Uhum. Aqui assim, entendeu? Você já foi naquela área ali? Já desci. Que coisa maravilhosa. É só você colocar ali uma mesa e um sombreiro ali. Pronto, a pessoa fica... olhando aquela água maravilhosa, dá para caminhar, dá para passear. Sim, dá para andar por aí. Eu preparei um pedacinho ali, numa pedra ali, olha, chique, legal. É aquele lugar que você sentou na hora que estava descendo? É, um pouquinho mais acima, depois se você quiser você vai dar uma olhada. Ah, podemos ir. Lugar chique para você sentar, tomar um chá no inverno, para você, sabe, ou tomar uma água, ou tomar o que você quiser. Queira, né? Sentadinho lá. É, tem a vista que você subindo ali lá pra cima já muda a vista então, também, né? Então, muda completamente. Você subindo lá já sabe, é muito legal. Então dá pra a pessoa vir fazer passeios aqui, caminhar. Então, bastante. Eu acho, na verdade, eu acho que já dá. É isso já que dá. Eu tô querendo dizer pra vocês. Já não, dá. Já não dá. Precisa de um investimento não. grande. Se vocês quiserem, tiverem essa vocação, né? Porque já tá limpinho agora, né, Mauro? Tá. Porque antes era meio... Ela tem uma irmã que é fera pra cozinhar. É, tá querendo trazer ela pra cá pra ajudar nós, né? Uhum. Né? Ela é ótima pra fazer comida caseira, sabe? Ela já trabalhou com fogão a lenha, essas coisas. Ah, então vocês estão com tudo. É. A faca, eu vou trazê-la pra gente começar aqui, né? E você vê que você não precisa muitas vezes de ter dinheiro pra você estar organizando. Você vê uns pequenos detalhes que você faz. Sim, mas é isso justamente que eu tô falando. Vocês já estão com a coisa pronta aqui. Dá uma ajeitadinha, ajeitou ali. À tarde, você precisa ver que maravilha que é sentar junto àquele fogão a lenha. Aí eu tenho assim trechos de vídeos que eu gravei aqui. Ah, vocês vão mandar pra mim pra botar? Meu tombo, até seu tombo. Até meu tombo que ele me bota. Ele gravou. É. Sabe? Aí eu vou mandar assim, chovendo, aquela chuva, aquela paz, aquela maravilha. Aí de tardezinha, quando chega de tardezinha, o Mauro senta lá, eu sento aqui. O galo fica aqui, o branco fica com ele, o neguinho fica comigo e a égua vem passear aqui. Gente, peraí, o galo, esse galo é igual bicho, igual gato e cachorro, não, ele gosta é igual de ficar gato. Perto. Quando eu dou comida para um, eu dou comida para outro e aí já, o galo já vem todo assim dançando também, querendo a parte também. Dele. Ela pega um pedacinho de bolo lá, pai, gente vem aqui no galo, leva lá dentro do galinheiro. 5 horas da tarde o galo vai lá, só fechar. E cadê as galinhas, gente, desse galo? Tá não, lá, a galinha tá cuidando lá, tá chocando. Ah, tá chocando. Nós tínhamos 3 galinhas de Angola, mas ó, elas fugiram. Ou o bicho comeu, né? Ninguém não, sabe. Ela elas fugiram. Voltou ali naquela minha irmã. Ah, voltou pra onde veio. E a gente agora vai também conseguir futuramente, assim que a gente conseguir um carro, a gente vai ver se a gente consegue também trazer aqui os marrequinhos, tá. Né, mais galinhas. Legal. O que mais?
Ganso. Ganso. O ganso, principalmente. Porque o Deco aqui, ele já entregou, sabe? Coitado. E o pequenininho, pra cuidar, assim, sabe? É. E o pequenininho, quando ele vê, assim, muita correria, cavalo e gente, ele sai correndo, aí ele chega no murinho ali, fica pedindo pra mim, assim, mamãe, me esconde, né? Porque ele é muito pequenininho, né? Daí eu já escondo, ele fica lá quietinho, sabe? E é isso aí. Escuta, vocês falarem comida, quem que cozinha aqui? Eu faço comida bem gostosa. Que comida que ela faz, Mauro? Fala pra nós. Fez um arroz ontem, um arroz, um feijão, como é que chama o negócio lá? Aí eu fiz um arroz com taioba ontem. Taioba? Você conhece taioba, então? Eu não sei, eu peguei aqui embaixo, eu conheço, né? Não picou a boca, então? Assistindo os vídeos do Chico. Ah, então você conhece. Você então, assistiu o Chico do além, Chico. E além do mais, eu peguei, olhei lá no vídeo, olhei no Google, né? Pra ver, confirmar, pra ver o desenho, né? Não posso matar o cabo, né? Não, logo no começo, deixa eu aproveitar um pouquinho, né? Nada é morrer na praia, pô. E daí ela eu não fiz, é boa, né? Não vai matar nada, ela me tem injeção de amor. Explode, cara. Fiz com feijão, sabe? E aí eu fiz um fígado, né? Porque ele precisa se alimentar, ele precisa engordar um pouquinho, né? Aí eu fiz um fígado acebolado, isso é uma delícia. E arroz, fígado. Aí no dia anterior fiz sopa de mandioca com frango, nós ficamos comendo 3 dias sopa de mandioca no almoço, na janta. Sentava no café da manhã. Na lenha, sopa de mandioca, chuva em cima, nós lá. Ela é boa na lenha ou não? Boa. Boa. Sabe usar, né? É, na Nova Sabe. Zelândia a gente acende, né? A gente, na Nova Zelândia a gente tem que cortar madeiras, né? A gente corta porque vem os. Você cozinhava na lenha lá também? Não. Ou era pra lareira? A lareira. Ah, tá. Então a gente, eu tinha que cortar as madeiras pra fazer toquinhos pequenos, né? Pra varetinhas pequenas pra poder iniciar o fogo, né? É, mas é diferente o fogão de lenha e uma lareira, porque o fogão você tem que controlar a temperatura para não queimar, para ficar... Ah, não, mas isso aí eu tiro de letra. É. Não, mas que isso aí eu tiro de letra. E eu aprendi muito com meu pai, sabe? Você é da roça também? Não sou da roça, mas meu pai... O Mauro falou que era. Não, meu pai, quando eu era pequenininha, ele tinha um pedacinho de... a gente vivia num pedaço de terra de 250 metros quadrados, tá? E daí tinha mais uns 250 metros quadrados lá, que era de uma outra pessoa que ele plantava. E aí ele pegava a enxadinha dele, quando ele estava lá fazendo a horta, eu ficava observando ele plantar, ele colher. Aí uma vez ele botou na cabeça que ele ia fazer também um moinho de moer cana, desses, né, de madeira. Ah, ele fez isso? Um engenho, isso. É um engenho. Aí ele fez o engenho, ele e meu tio, sabe, eles eram bastante parceiros. Que legal. E aí ele também, aí fizeram lá, aí ele tinha lá um porco, né, que ficava cuidando o porquinho pra matar assim, no Natal, sei lá quando. Aí era aquela choradeira de criança, sabe, que a gente, né, se apegava ao porquinho. Aí tinha a horta. E de vez em quando a gente ia também apanhar os ovos, né? Que as galinhas colocavam lá debaixo dos pés de abóbora e tudo mais. Então eu ia absorvendo muito e eu ia fazendo. Você aprendeu, né? Eu aprendi tudo, né? Legal. E então eu tenho desenvoltura com a enxada. Entendeu? E tem. Tem mesmo? E lá na Nova Zelândia, a gente... Olha, você vê, cheguei aqui, ó, já dei uma paradinha tudo aqui. Lá a gente mexe com tudo, a gente mexe com a jardinagem, a gente tem que cuidar, né, gente? Não existe essa coisa, não. O homem vai fazer isso, a mulher vai fazer aquilo. Você tem que... Lá todo mundo faz? Todo mundo faz. E a comida que você comia lá, era muito diferente daqui, não? Olha, geralmente a comida que eles comem lá, assim, eles gostam muito, é do fish and chip, né? Que é o peixe... Com batata frita. É, com batata frita, mas faz ele empanado assim, sabe? Com farinha de trigo, essas coisas. Tá, mas isso era no dia a dia, vocês comiam isso? Não, na maioria das vezes o kiwi gosta de fish and chip, que é o peixe empanado com batatinha, ou a batata cozida, abóbora, então eles gostam menos muito dessa arroz, comida. Menos arroz, né? Menos arroz. Arroz é só os brasileiros mesmo que gostam, que come, né? Feijão, arroz, essas coisas assim, né? Você falou kiwi. Kiwi é o habitante da Nova Zelândia, isso, né? Isso, são os neozelandeses. Explicando pra turma do canal isso, aí. Isso, os kiwis são os neozelandeses. Verdura e legumes, assim? Bastante. Come. Eles consomem bastante verduras e legumes, muito. E lá, eles fazem, certas regiões, onde eu morava lá em Princeton, tinha lá a horta comunitária, né? Nossa, que coisa maravilhosa isso. Que a prefeitura cede, então você vai lá, escolhe um pedaço, né? Você trabalha ali. Isso, e aí você planta. A gente chegava a colher 300 quilos de batata, e olha que lá... É tudo pedra, pedra. Então você tinha que tirar aquela mantoeira de pedra, tirar e depois fazer um solo. Fazer o solo. Fazer o solo.
Entendeu? Isso numa época do ano só, porque lá faz frio, uma época que... Não, é isso. Você tem que começar a preparar mais ou menos lá, tipo, mais ou menos novembro, outubro. Começa outubro, e aí aquela preparação da terra, e aí vai. Porque depois começa a friar, e aí não dá mais. É. Aí a gente plantava muita batata, muita cebola. E você tinha um pedacinho desses lá que também você usava? Também, a gente tinha também, a gente plantava. E também em casa, né? A gente colhia, eu colhi... Um tomate, eu pesava 500 gramas do tomate que eu plantei em casa. Nossa. Dentro do pneu, né? É. Então ali tinha minha horta também, ali tinha muita abóbora, muita abóbora, muito, sabe? Então a gente tem essa desenvoltura já, né, com a horta. E você fazia exercício lá, não? Academia? Ou esse o exercício era isso? Não, meu exercício lá é muito, eu pedalava muito, né? E também, tipo, para trabalhar. E andava muito também para trabalhar. É, e também na horta comunitária você fazia um esforço, né? É. Então, a gente... E trabalhava bastante, né? Eu sempre gostei de trabalhar muito. Então, eu sempre tô assim, sabe? A mil, né? A mil, a mil, a mil, a mil. A mil. Aí todo mundo pensa, meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Como é que quando é seu aniversário, Eliana? E aí de bicicleta, eu saía de um trabalho e ia pro outro. Tinha quatro trabalhos. Ela dorme de noite, não? Dorme pouquíssimo. Ah, rapaz, não dorme nada. Dorme nada? Dorme nada. Ela fica cuidando de você, então. É. Segura nele. Então, você sabe que a mulher, na verdade, ela não dorme muito. Mulher, ela dorme só o necessário, a né? A minha dorme bastante. É. Eu acho que a maioria... Umas 8, 9 horas por noite. Nossa, se eu dormir isso aí, eu acordo... Ela não dorme certo. Olha, eu vou falar, eu tenho uma inveja de você, porque eu queria dormir menos, mas eu preciso, porque senão não funciona. Não, mas geralmente o homem precisa de ter umas 8 horas. Se não tiver 8 horas, aí fica, né? É. Mais ou menos mal-humorado. Mas eu não, eu durmo muito pouco e eu acho que isso é o suficiente. E aí eu fico pesquisando, eu gosto muito de ficar pesquisando, né? No Google, internet e vejo documentários, eu sou muito curiosa, né? Então, você não falou o seu aniversário, quero saber o seu signo. Meu signo é de Leão. Leão, parece mesmo. É. E você, Maureia, o quê? Aquário. Você é aquário? É. Gente do céu, vocês são opostos complementares mesmo. Se ele é mais parece que colou tanto. É. Que interessante. É. Então, e aí, isso aí. Minha vida lá era agitada, cheguei aqui já agitado também. Tá. E... Continua agitada? Eu acho que sim. Não tem planos de descansar tão cedo. Não, eu acho que a vida é tão curta pra gente gastar o tempo da gente dormindo, entendeu? Ou descansando. Eu também acho, só que o meu corpo não acha, entendeu? Eu fico brigando com ele. Tem que respeitar ele. O meu corpo, não, na verdade, o meu corpo, ele... Está toda hora, né? Sempre fazendo uma coisa, inventando uma coisa. Escuta, vocês têm alguma religião em comum? Vocês são o quê? Espiritualistas? Segue alguma coisa? Como é que é? Quer falar? Eu sou católico, né? Ah, você é, né? Lógico. Você vai e faz romaria parecida. Isso. Quando eu perguntei a dela, ela me tapou com duas palavras. Aí eu fiquei pianinho, né? Falei, qual a sua religião? Ela falou pra mim, é Deus e o amor. Nossa, foi o que eu pensei mesmo. Falei, bom, calei a boca, né? É, legal. Não, eu acho assim, eu acho que a gente tem religiões, né, várias, e eu já visitei várias, respeito todas. E aí eu também tive momentos, né, aliás, com essa energia toda, com essa cara, digamos assim, que todo mundo acha que sou sempre feliz, mas a gente sempre tem, né, os momentos ao redor, os momentos, né, de transição, né, aquele momento que você pensa, nossa, será que eu estou passando por isso, né? Mas aí você tem que ser forte. É o tempero da vida, né? E tem que passar por isso. E aí nos momentos a gente acaba sempre, às vezes, recorrendo. E às vezes a gente tem, né, essa resposta, né? E que te conforta naquele momento e te fortalece. E você se lança novamente, então... Tem alguma prática de meditação, alguma coisa que você faz? Não. Nossa, eu meditar? Yoga. Nossa, yoga? Pra mim, se eu sentar e tentar fazer yoga, eu... É. Sabe aquela coisa? Eu já tentei. Não, eu já tentei, mas... Muita eletricidade. Isso, não dá, sabe, pra mim. Mas eu acho que ele é a sua yoga.
porque ele é outra velocidade. É. Então ele te desacelera. Eu travo, eu... Ele se trava. Ele é agora, mas ele não é. Ele não agora é, não. Esses dias, vai ele ser engraçado. É agora, mas ele não é tão tranquilo assim, né? Por, é, por dentro mas não. Mas ele vai. Ele vai. Eu sou meio louco. Quando ele se recuperar. Até o pensamento meu fica. A meu é, quando ele se recuperar, ele também. Ele não é assim, não. Ele me falava que ele ficava trabalhando aí. Não, ele era, ele não parava. Entendeu? Então, ele não é. Ele não é desse tipo. Uhum. Agora que ele tá mais ou menos tranquilo, mas eu acredito que ele vai logo voltar. Escuta, falar em tranquilo, vamos gravar umas cenas vocês montando? Como é que vai ser? Pra parecer bonito na fita, né? Você quer? Ah, você então... Claro que eu quero! Vamos lá. Deixa eu chamar ele. E eu quero, se vocês quiserem falar alguma coisa, vocês me digam também, que eu não perguntei. Meu pé virou. Olha a parceria, que bonita. O meu pé dobra, rapaz. É. Agora, quando eu cheguei, eu fiquei escutando ali. Tem alguém falando inglês dentro da casa, é né? A TV dela. A TV? É a TV. É. A sua TV? Você fica conectado. Não é TV. É fita? Eu coloquei iPad lá num filme e esqueci. Quem que vai montar primeiro? Então, você... É ela que monta primeiro. Né, o Mauro não vai montar, né? Não. Você viu aquele cavalo que tá ali no começo? Eu vi, um escuro. Então, ai, que amor que ele é, sabe? É. Ele come na minha mão, é uma graça. Eu cheguei, ele já veio, você já deixou arriado, você sabia que eu ia filmar, né? Fala a verdade. Não, né? A gente deixa todos os dias. Ah, todos os dias? Porque da primeira... O Mauro, ele foi... É, esses dias que ele foi... É, que ele tentou, que eu tentei fazer, a gente fez a coisa errada. E daí eu caí do cavalo, entendeu? Vocês não amarraram direito? Não, ficou solto. Não, né? Apertaram direito? Ficou solto, sabe? E aí ficou complicado, né? É normal. Mas você já sabia cavalgar, não? Não. Não? Tá aprendendo agora? Eu já montei uma vez, mas eu só montei. Eliana, você desculpa que eu sou curioso. Eu tô vendo aqui, eu pensei que era um chaveiro. Eu falei, mas chave do quê, né? Ah, não, isso aqui que é colher, é garfo. Faca, né? Ah, isso aí é pra você ter, assim, se achar alguma coisa no caminho. Isso, é, uma achar fruta. uma fruta. Aí se eu preciso fazer um buraquinho, tem essa parte da colher que eu uso como, né? Mulher fazer... prevenida vale por duas, viu, Mauro? Na mão, eu tô correndo. É, mas a gente lá na New Zealand, a gente, todo mundo tem, o primeiro presente de um garoto é uma coisa parecida. Assim. Portão, tá fechado lá embaixo? Tá, eu fechei lá. Não, é aqui dentro só que você vai andar, né? É, porque eu ainda não tô, sabe? Não sei, muito segura. Não, é que eu sou maluquinha, sabe? Se falar assim, vai, eu vou. Então é perigoso. Então. É perigo, é melhor que esteja fechado, né? Exatamente. Então se falar, vai, eu vou, e depois eu vou e some mesmo, e né? E some, né? É, isso. Pode ficar cheio. E as mandioca, tá vendendo ainda? Tô vendendo ainda. É? Eu tenho... Tá saindo um pouquinho? Tá. Eu parei por causa da pandemia, né? Eu tava comentando com a Eliana hoje mesmo. A gente continua vendendo. Quem quiser comer aqui, tiver servido, quiser comprar, vai levar. Tem mandioca, né? Tem. E boa, hein? Por causa do vidro da mandioca, eu vim a namorada em Nova Zelândia. É mesmo, né? É mesmo, você chamou eu aqui pra falar da mandioca, né, cara? Exatamente. E aí eu... A confusão que você me meteu. A confusão que eu te meti. A confusão boa que você me colocou. O Mauro não falou, mas ele me chama de padrinho. Né? É. Ele me chama de padrinho porque eu que... proporcionei essa história. Também. Você também vai chamar de padrinho? Não, eu já te chamo de padrinho. E aí? Pode chamar. Falou com o padrinho? Entrou em contato com o padrinho? Ah, você me chama, né? Ah, mas fica juntinho, né? Eu quero... Eu, inclusive, vou pedir pra vocês fazerem uma ceninha de abraço aí também. Ah, mas daí... Mas daí o quê? Chico? Oi? Tá com vergonha de mim por causa do Chico? Sei lá, amor. Né, Chico? Então, geralmente a gente fica aqui conversando, contando um monte de aí ela não é da terra, né? Minha mão.
É aqui. Minha mão não vai ver a perna dele, só sobe lá, tá vendo? Mão boba. Mão boba. Escuta, é aqui que vocês passam o fim do dia? É isso. É, a gente gostoso. Passa o fim do dia aqui, faz os exercícios aqui na mão. Essa mão aí que ela não funciona muito não. Bem, né? Não, então daí tem que estar... Tá, fazendo uma físio, né? Isso, faz uma físio. Legal. Sim. Gente, então, ó, eu desejo pra vocês sucesso. Que eu já senti que afinidade vocês têm. Tem. Agora é mãos à obra, né? Com certeza. Isso aí. Que eu sempre de Deus na frente, sempre, né? É. Pra quem não tinha nenhum horizonte, ó, olha a fartura. Começando por uma magarinha dessa. Né? Legal, gente. Obrigado, então. Vai ficar um vídeo muito legal. O Chico Abelha é Cupido, mais uma vez. Vocês não são os primeiros, não, viu? Não. Não, já tem mais. Margarida Oliveira é um deles. É ótimo. É. Thank you.